Vem cá, vem. Bora! Sai, demônio! Tá. Tá. Tá piscando assim, ó. Vamos que vamos, hein, Mike. Vamos que vamos, o Alexandre chegou aí, ó.
Viu? Tá cheio, ó. Coisa boa. Fala aí. Isso aqui é um paraíso na Grande São Paulo, rapaz. A gente dá a volta Furnas, vinha pra cá, Paranapiacaba. Fazia essa trilha aqui, ó. Entendi. Entra, você sabe, né? É, entra aqui e sai lá no... Uma vez que veio eu, você, o Bigode. É. Tá lá gravado o vídeo lá, tá eterno. É. Toda semana eu abro pelo menos uma vez aqueles vídeos lá. Vicente, parece também que caiu o ritmo. Quem? O Vicente. É, o Vicente. Rapaz, que... Ô, Bigode! Alô, Bigode! O cara caiu ali, é? Caiu! É, desce com tudo! Aí para na frente, é! Ei, lasqueira! Puta, ralou tudo! Nossa, mãe! Tá morando quanto tempo a botinha? Uma hora?